Se liga no recado do Último Melhor da Terra, rapaziada, para vocês que querem roupas de qualidade, regata, camiseta, calça, shorts, entre na arme.com.br que vocês vão encontrar as melhores peças de roupas para vocês poderem treinar, seja onde for, seja na praça, na academia, na casa de vocês. Seja roupa para você poder sair, dar um rolê bem da hora, estiloso, com aquela roupa que valoriza o seu corpo, é na arme.com.br, aqui vocês vão encontrar as roupas que vocês precisam. Utilizem o cupom superchandão e regassem Pipoquinha. Estão ficando cada vez. Eita, dando o que falar de MC Pipoquinha, hein? Depois daquela. Como é que eu posso definir aquilo, né? Depois daquela passação de vergonha, né? Maior ainda do que aquela já passa, né? Ela falar dos professores. O negócio foi. Talvez mais criativo. Antigamente era MC Pedrinho, uma coisa normal. Agora MC Pipoquinha. Que mais que vai ter? MC milho? MC manteiga? MC caroço? Aí ó, o pessoal <laughs> que faz funk já vai anotando, tô dando ideia. Pior que é mesmo, cara. É aqui, pô. MC garrafa. MC é cabeça de, de, de porco. MC. <laughs> MC mastrodonte. Cabeça de rato. MC curso de informática. Olha. Arrepiei. Eu não sei de nada, bicho. MC. MC pelo que eu entendi, ele deve fazer uma coisa meio de, de infantil, né? O nome de palhaço. Vamos ver, eu não sei nada. Ele faz música. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Ah, não, a menina. Não, ele não é ela. Bom, então vamos ver aqui. Bom, deixa eu, eu ver aqui. <laughs> vamos lá. Quando eu morrer, eu quero ser enterrada de quatro. Cara, impressionante. Essa daqui é a pessoa que tem a coragem de falar mal de professor. Olha o vernáculo, não, não vou nem chamar, Eu não vou nem chamar de vernáculo. Olha o linguajar, a genialidade dessa tadinha, né? Cometendo, sempre que ela fala ainda por cima cometendo erros crassos de português, não é verdade? É bizarro, cara. É assim, é o fim mesmo, né? Ela deveria ser proibida de cantar novamente, cara. Depois disso daí, sabe? Já era pra ser proibida antes, imagina agora. Que palhaçada, né? Ela ganha 70 mil, hein? Você viu o argumento dela? Coitada. Ela vai passar muito perrengue na vida ainda. Quando ela perceber que o dinheiro não preenche a alma que é tudo uma ilusão. E que o professor, ao contrário dela, ele passa ensinamento e prepara o cidadão para amanhã. A sociedade simplesmente desaba se não houverem professores. Cara, que doideira. Tru. Pois dessa forma a terra me comerá do jeitinho que gosto. Tá maluco. Bom, é. Não dá, o Felca, Não dá para ficar lendo isso aí, não. É, vem com o bigodinho de Hitler. Que minha pepeca é terrorista, bota o bigode na minha chota. <laughs> mas nem Shakespeare consegue definir isso aí, hein, Felca. Eu sei muito pouco sobre a vida. Anderson eu sei muito... Lima, é. superchat de R-Cifra Quanto 9. mais eu, eu rezo, mais demônios aparecem pra me assombrar. Bom, vamos... Como que não cancelaram esse lixo no Twitter aí? Não é incrível, eu fico surpresa. Ah, você fica surpresa? ou não. O Twitter só milita contra aquilo que presta? Tudo aquilo que não presta, o Twitter passa a mão? Ela faz parte da meu minha filha. Ela é da lacration. Vamos conhecer a pessoa por trás dessa... Uma vez que você descende ao inferno, é mister que se abraça. Como pode conseguir ter animação para ouvir isso? É, não, na verdade é o contrário. Se você tá extremamente animado no seu melhor dia e você coloca essa música, o seu dia, ó. Imagina que você tá saindo num belo dia de ânimo, numa viagem. Tempo bonito, você pega o seu carro, começa a dirigir, vai. De repente nos. Não, assim, você sabe que nesse dia vai tudo dar certo. Você tá com aquela energia boa, sabe? Aquela conexão ótima, né? Com o criador, com o universo, você fala: "Puxa, mais um dia que eu vou vencer". De repente, seu rádio perde o controle e começa a tocar essa música com carinho Eu não tô brincando, eu não tô brincando. Bom dia, Eu desafio qualquer um a fazer isso daí. Com certeza sua energia vai ser sugada e tudo dará errado. Sério. As nossas palavras proferem energia. A energia é gerada. Acima daquilo que a gente tá dizendo. estamos proferindo naquele momento. Então, cara, isso daí é. Essas músicas de funk, elas são atrativo pra demônios mesmo, tá? Pra energia Leonardo ruim. Vamos cantar pro Bebê, Pi? Nossa senhora. Anderson Lima, Superchat de RC Frank 10.9. Bom dia, Xandão. Bora vencer mais um dia hoje. Vamos que vamos, Anderson. Tudo nosso. Olha a criança, cara. Quem que é o... Não é? A culpa não é nem da pipoquinha. Quem que é o pai, hein? Quem que é esse imbecil do pai? Essa retirada da mãe, hein? Canta o bebê. Canta bebê. <laughs> José Formagem no dois reais. Bom dia, super mais um dia que estamos a mil seiscentos e sessenta e seis Ô, sem brincadeira. Isso daí precisa acabar, velho. De verdade mesmo. Eu não tô. Cara. Isso aqui. <laughs> Nossa, a criança viu demais. Nossa, olha o zóio dele, tadinho. Matheus Ele viu a, a verdade. Ele entendeu. Salve Ele entendeu chefe. o significado das com coisas. Com minha, né? Em uma conversa com a minha namorada, ela disse que se matou perguntei o que ela pensa na hora desse ato. Ela não soube Yago responder que, que é super, chatê, 5 reais. super, você acha que o ser humano tem que ter momentos de solitude? Ai, tá namorando com a corrompida. A menina não se deu nem o luxo de mentir pra ele. Ela poderia mentir e falar, ah, eu penso em você, amor, nossa. Esse peitoral estufado, o peito dele é reto. Esse braço seu, o braço dele é pequeno, parece uma, um, um palito de dente. Nossa, ela podia até ter, ter inventado alguma coisa. Ela já pegou e já falou. Já, ela né, falou, ah, se eu falar isso, ele não vai acreditar. Porque ele sabe que ele não é isso, né? Então ela já pegou e já... <laughs> ela preferiu falar para você, né? É pessoal, cara. Então você é simplesmente um manso, irmão, tá? Eu não vou nem te chamar de manso, vai? Mas, poxa, você aí é um cara que tá namorando com uma... <laughs> tá namorando com uma mulher corrompida, irmão. Tá? Pior ainda, ela, no caso dela, ela pode ser até viciada, né? Na, na masturbação. Então, só Deus sabe o que que passa naquela cabeça de oligoqueto dela. E você, como um bom namorado retardado, moderno, vai continuar ali passando vergonha ao lado dela, não é verdade? Pedro Renato super chatê de 5 reais. Ela pensa no damão de diário de um vampiro. Nicolas Tosca mandou 5 reais. Meu Deus do céu, olha. Ela não vai voltar disso daí nunca mais. Acabou. Acabou a vidinha dela. Acabou aí. Vai ficar nesse dia. Esse dia aí vai moldar a personalidade dela pra sempre. Olha a carinha. Lembrando que o funk que o Xandão está <laughs> se referindo é o funk puta. Existem outros funks que passam uma visão real do que acontece nas classes baixas. É, Exemplo e... é o MC Rariel linda Capital. Então, é aí que tá o ponto. O que, que a gente vai fazer? O que eu, como presidente, faria? Por isso que eu falo: o que, que é arte? Precisamos definir o que é arte. Esse tipo de funk aí não é arte. O funk já foi uma arte. Percebe? O funk Lula, lá do passado, quando reais. começou, era uma coisa. Hoje, muito o que existe, na verdade, é um acordei, país numa condição de zoológica, com pessoas de um QI extremamente Quando baixo, corrompidas, verdade, uma piada, e uma indústria um que, como eu já disse, pega essas pessoas, transformam-nas em pseudo-artistas e, através delas, dessas testas de ferro aí, eles propagam essas letras esdrúxulas e fazem o dinheiro deles. Eu, como presidente. Cara, acabou para a indústria, tá? Esse tipo de indústria aí que investe nesse tipo de arte, que de arte não tem nada, acaba. Isso daí acaba. Na verdade, isso daí é uma coisa que só do efeito colateral, só dos efeitos positivos que um governo meu traria para a sociedade, isso daí já ia acabar. Instantaneamente. Não precisa nem bater de frente diretamente com isso. O próprio evoluir através do reinvestimento na sociedade que eu faria, já a médio prazo e a longo prazo, faria com que isso daí se extinguisse. As pessoas não iam mais dar bola para esse tipo de coisa, certo? Então não tem como. Em outras palavras, num país onde você tem um governo sério, preocupado com a população, com a sociedade, não tem abertura para esse tipo de coisa. É aí que tá o ponto do negócio, entendeu? ...dele pensando assim, por que, que eu fui nascer, bicho? Se eu soubesse que era assim, fora da placenta, eu nunca teria saído. Eu nunca que eu saia do líquido amniótico. Não, essa pipoquinha já chegou até a citar Hitler na música. Imagina a criançada indo pesquisar o que é isso? Pois é, bem-vindo à sociedade moderna. Bem-vindo. Onde um maconheiro, no caso o Monarque, fala aquela abobrinha que ele falou sobre partido nazista, que na concepção dele deveria existir, que é uma coisa esdrúxula que ele falou, só que ele, ó, foi podado na mesma hora, não durou um dia. Enquanto que do outro lado da moeda a gente tem a pipoquinha, usando de uma letra depravada, citando esse homem aí que você falou, e colocando isso em termos ainda mais ridículos. Porque eu não vou recitar a letra aqui que ela usou lá, né? E ninguém faz nada. Não tem, não tem nada. Não tem nenhum... Nenhum tipo de colateral existiu. Ela não deixou de cantar por conta disso. Ela não perdeu o trabalho dela. Ela não perdeu o salário dela. O outro lá perdeu tudo. Agora ele se restabeleceu, tá lá streamando na... Por que que, por que, que eu tô falando isso? É interessante pensar a respeito dessas coisas. Vocês percebem como que a incoerência reina? Vocês percebem como que existe um filtro? Existe um sistema que determina... O que que pode ser dito por quem e o que que não pode? Entende? A coisa é altamente desproporcional, cara. Então assim, se eu tô fazendo uma letra de funk de putaria, fazendo apologia a Hitler, a nazismo, tá tudo certo, não tem problema, é só uma letra de uma música. É arte. Isso é arte. Cara, é uma piada isso daí? Sério? Essa é a cultura, hein? E pior ainda, no caso da música é pior ainda, porque música, teoricamente, ela tá atrelada à cultura. Meu Deus, cara, que coisa sem sentido, velho. Que coisa sem sentido, cara. Meu pai amado, velho. Não tem sentido nenhum isso. É uma incoerência. É coisa do demônio, cara. É coisa do demônio. Essas coisas existem por causa do capeta, não tem outra resposta. O que, que eu fui inventado de ser concebido? Eu tava quentinho lá dentro, agora eu tô com... Com a MC Pipoquinha cuspindo na minha cara, os peitos pra fora, cantando pelo mamar. Pelo mamar. Eu fui escamado. Então, se assim, eu não faço ideia de como que é o show disso daqui, da, da tal da MC pipoquinha, então vamos ver, né? Vamos ver. Tem um trecho aqui do show. Olha só, vamos dar uma olhada. Aqui é no show da MC Pipoquinha. Será que eles oferecem pipoca? Porque, poxa, se oferecerem, eu gostaria sim de ir. Eu gosto. Eu acho gostoso. <laughs> Esse vídeo me lembrou que viemos do macaco, os machos desesperados para realizar a cópula com a <laughs> Olha essa transição de imagem. Esse vídeo me lembrou que viemos do macaco, os machos desesperados para A cópula com a fêmea a fim de perpetuar oh, o, oh, o, oh, o oh, seu genes. Acabam ali, se vocês notarem, entrando em uma espécie de conflito. Olha que interessante. Um, um combate físico mesmo. <laughs> Evolution! O darwinismo é uma beleza, não é verdade? Ainda bem que eu não vim disso aí, não, cara. Eu... É, é por essas e outras que eu falo que isso daí é fraude, né? Ai, caramba. Vocês querem... Continua defendendo a, a evolução aí, ó. Pros Evolution aí, ó. Vocês fazem parte aí desse pacote. Pode se colocar aí junto, ó. Eu não faço parte disso aí, não. Ele mete uma bica. Evolution. Pra ver quem vai conquistar a fêmea e depositar o, o caldo viscoso. Tenho nada a ver com isso, não. <laughs> o, o, o... Como que eu posso dizer? Puxa, é. agora é o... O leite paterno, o, o creminho, é... é, é. É que sai do pipi. É dentro da... Depositar dentro da... É, é da gruta. É, como, como que eu posso dizer? É, da caverna. Da caverna. É, é do buraco. O fétido é, da, da fêmea. Puxa, que caso. Que estudo interessante. E depois eles começam ali entre os três é, primatas. Uma espécie ali de, de acasalamento. De surra. E o que acontece? Em volta desse acasalamento tem outros primatas aplaudindo e comemorando, celebrando. Numa grande festa Nossa, mesmo. Cara, como que alguém consegue ser desse jeito, é O vazio existencial, a pobreza de espírito da pessoa tem que ser tamanha que não dá para definir, não tem como calcular isso. Um satânica, né? É impossível, né? cara. Isso é uma seita, parece uma seita demoníaca. De verdade, o que tem demônio rodeado ali, não é brincadeira não. Puxa. E essas pessoas Olha isso, cara. Olha essa gente, mano. Nossa. Puxa vida, cara. Ô, oh, camisinha é barato, cara. Camisinha é tão barato, cara. Pô, eles pagaram pra estar ali. Não foi gratuito. Eles pagaram, inclusive, caro. Eles acordaram... Tem até de graça, velho. para num dia e falaram assim, não, hoje eu vou ver um acasalamento grupal, eu faço questão. Eu pago o que for primatas, né? Primatas, somos todos primatas. E como se não bastasse tudo isso, se você repara bem, se você estiver atento, uma menina grita na plateia, tira a roupa. <laughs> Ou seja, não... Chani, minha mãe não tá gostando Carmos do que mãe, ela tá vendo, coloca reais. outro vídeo pra reagir. Chanda, ontem. Eu Ninguém aqui tá gostando do, do que tá vendo. ...de uns 10 anos cantando pipoquinha. Deu vontade de dar um soco na cara dela, estou certo. Lógico que não. Você vai bater na menina? Não adianta nada. Não é assim que funciona. Só é crime, mano. Super chat de Se o Toguro disse que o Chap fala, logo podemos dizer que o Chap do apelapato é mudo. Manda o doble. Toma. Tamo junto, irmão. Não fala nada, não. Só consegue falar quem tem inteligência para falar mesmo. Shape não fala bosta nenhuma. Não tá suficiente esse show de prostituição. Eu quero nudez, eu quero nudez. Ele é um outro grita: Eu quero secreções. Arremesse secreções em mim, em minha face. Arremessa secreções na gente, por favor. Então você vê, não somos muito mais do que chimpanzés mesmo, né? Não tá muito longe. <laughs> A vida selvagem é mesmo muito bela. Então, esse que é o show da MC Pipoquinha, né? Gostei. Se falar assim, Felca, vai ter um show da MC Pipoquinha. Vamos? Eu falo, puxa, cara. Eu prefiro morrer. Mas a MC Pipoquinha não é só show. Ela é também uma cabeça pensante. Ixi, agora vai comer. Aí, daqui a pouco vai surgir. Vai, vai no mesmo caminho da Anitta. E daqui a pouco vão falar que ela tem 145 de QI. E aí ela vai fazer uma, ela vai, né, fazer lá uma faculdade de fachada de filosofia, ele vai viu, aprender a falar inglês, inglês que é uma das línguas mais patéticas e fáceis de se aprender, né? Ela vai aprender e vai botar lá que ela tem 145 de QI e aí ninguém vai poder falar mais nada. Aí ela vai ser um exemplo de mulher para a sociedade. Porque ela fez uma fac fez faculdade em Harvard. Como será que a Miss Pipoquinha pensa? A gente viu os frutos, mas como é as raízes dessa. Como que um pai deixa um filho ir para essas merda de baile funk? É lixo. A total desse país. O pai é fracassado. O pai e a mãe são fracassados. Escute bem o que Jesus eu vou falar. Se você reais. conhece alguém, ou Última se seu pai é e sua terra. mãe permitem que você vá nisso, um o escuro, ingresso, seu pai e é a sua um mãe não são pais de verdade. São pais que fracassaram na missão de educar corretamente seus filhos. Ponto. Não existe. Não existe isso. É só esse ponto mesmo. Beleza? Acho que essas pessoas vão se destruindo por si só. É, eu não acho, eu tenho certeza. Elas já são destruídas, é por isso que elas estão nesse ponto. Pessoas destruídas, o que, que elas fazem? Elas tentam causar mais destruição, né? Na vida de outras pessoas. O que você acha do trap? Ridículo. Uma bosta. Ô, oh, irmão, não faz essas perguntas esdrúxulas pra mim não, cara. Eu não tenho 80 de quem não, irmão. Você tá maluco, cara? Você não faz esse tipo de pergunta pro super, não. Chega a ser desrespeito. Linda árvore chamada MC Piroquinha. É. Ai, erro meu, desculpa. É. Pipoquinha. A gente vai ver aqui, olha só, momentos de podcast. MC Pipoquinha fala de tudo que reside em sua alma, no seu interior. São coisas belíssimas. Deu, eu dei uma olhadinha aqui. Nossa, sai de mim, eu me arrepiei. Todo olha só de falar, já, já, já lembrei, já tô arrepiado. Teve uma situação aí que a MC Pipoquinha é recente tá. Ela falou umas coisas de assédio e acabou que ela foi cancelada. Ali no caso, né? Vai sair foda-se, foda-se. Eu não tô nem aí. Essa é a verdade. Poderia vir aqui um mentir, não tô nem aí. Pipoquinha que a opinião da Pipoquinha ela... eles têm que experimentar, não se importar com as coisas pessoal. Vocês vão ver o bem que faz. Então, isso aí é verdade, então... Eu vou, não vou mentir, não. não me... Mas não tem como. importo mesmo, assim. Vamos ver só a nata aqui, só as opiniões mais fortes de MC Pipoquinha. Você treina? Não, só senta. Sério? <laughs> não, mas daí eu também, pipoquinha. Eu tô sentado agora. <laughs> Pra mesmo, inclusive. Na realidade, eu fico sentado o dia todo no meu computador. Não saio nem para fazer as minhas necessidades. Tem um balde aqui embaixo, que quando eu sinto aquela vontade, eu já despejo aqui, daí eu fico trocando. Tem três balde aqui. Daí, conforme vai enchendo, eu vou trocando. O que sobrar o como? Você pega tudo. <laughs> tudo, homem, mulher, tanto tanto. Ai, o que demais. Ah, eu pego o que me dá. Aham. Uhum. Ah, mas ele é feio, mas ele me deu. Usar com ele, e aí? Sim. Você quer beleza? Chama uma top model. Eu sinto <laughs> um porque eu quero. Senti tesão. Olhei pra você. É senti tesão. Vai me... com. Sai fora. Sai fora. Você tá... Quem que faz? Você tá... tá louca? RBS, mobile, é super quem que doce, faz cara. isso se não for é, um bando de hiena? Dinamão, com que essa, alguém precisa tem... colocar essa merda de volta na caixinha dela, cara. Ela tá maluca. Ah, olhou, sentiu tesão, você vai. Ninguém vai fazer nada. É só um bando de hiena, de corvo. Que vai fazer alguma coisa. O corvo vai lá na carniça o tempo inteiro. A hiena pega a carniça. E tem Rapaz, isso é. Sério... sério mesmo que ela tá vivendo exatamente nessa linha temporal? Nossa? Isso só pode ser uma piada, né, cara? Rapaz, de qual esgoto isso saiu, cara? De verdade mesmo. Eu tô começando a achar que aquela teoria que existe reptiliano. Uma, uma raça diferente vivendo debaixo da terra é verdade. Eu acho que de em era em era eles dão umas guspidas nos. Eles dão uma reproduzida lá embaixo e gospe uns aqui para cima. Vai lá dar uma causada, meu filho. Se a gente começar a cavar essa terra aí, a gente vai achar um monte de merda, hein? Lá para baixo. Porque, sério, não tem como! Não tem como! Tá vendo? Você tá falando que é conspiração? Você tem coisa aí, hein? Tem coisa aí, tá? Eu? Eu não. Não sou canibal? Eu te conheci lá na Mansão Maromba, que você não lembra, né? Eu como, não lembro. Como foi sua passagem por lá? E eu falei que queria ir lá, e meu empresário falou, tá bom, vou mandar mensagem pro Toguri. Ele falou, vem aqui, eu falei, tá bom, tô indo. Aí fui e já fiquei. Uhum. No mesmo dia. Mas você chegou a ficar com ele? Não, falaram que ele tem fimose, e eu fiquei com nojo. É verdade. É verdade, ele tem fimose? Não, puta, mas daí você tava me ofendendo, o, o MC Bipoquinha. Eu tava do seu lado até agora. Eu tenho fimose, qual que é o problema? Se eu fosse judeu. O, o pipoquim e tivéssemos numa comunidade de judeus Eu entenderia a sua indignação Mas não somos Eu tenho pele no pênis, sim Um chicletinho hum, hum, Bota na boca hum. E você... Oh, vai tomar no cu, felca vai, vai se fuder mano. Menino que não circuncisou <laughs> O menino que não circuncisou hum, hum, Bota na boca hum. E você... Ah, menino, moleque não circuncisou tá tá, tá perdido tá desolado não um circuncisou não fica triste seu é bacana seu pinta na moral o que importa não é a pele que você tem no pênis é a pele que você tem no seu coração o Se pericárdio reveste essencial sem aquilo enquanto a menina tá vendo a pele est... Que tem no seu pênis, o Felcão tá vendo a pele extra que tem no seu coração. Ai, vem pra seita. Vem, caramba. larga tudo, vai. E vem pra seita. Aqui é o seu lugar. Todo mundo na seita tem fimose, fimose também. Sim, Todo é mundo, inclusive o líder, sou eu. E é grande, tá? Se esticar, dá dois do meu pênis. Eu também tenho. É o prepúcio. É a festa do prepúcio. Vem pra seita, vem, gente. Todo mundo pode vir. Eu acredito no meu Senhor Jesus Cristo. Ai cara isso aqui é um teste de existência cara isso aqui é um teste de existência bicho que que é isso isso no meu pai celestial <laughs> ai caramba velho sério que doideira cara não tem como não tem como isso aqui não tem como cara é a piada do ano é a piada do ano isso aqui 2023 já foi cravado que isso aqui cara Sim. E eu tenho uma fé imensa. Uma fé muito maior do que qualquer crítica, qualquer dedo apontado pra mim possa me magoar. Porque a fé. Nossa. que eu tenho no meu Senhor Jesus Cristo ela é muito enorme. Muito maior que qualquer roupa curta que eu uso pra chamar a atenção de qualquer emocionado. É. Muito maior do que qualquer roupa curta. Caralho. A falta. A falta que o professor faz. Ó. Ela não sabe nem o que ela tá falando. Muito maior do que qualquer roupa curta. Véio! Que diabo essa mulher tá falando? Ai, cara, que bom, né? Pois é, né? Pois é. Ai, Dilmou, exatamente, cara. Dilma total. Vou colocar um on my own aqui. Só pra ver se eu não tomo direitos autorais. Mas acho que vou tomar, sim. Ô, oh, louco, mano. Que é isso aqui, cara? Darcy, on my own. É uma piada isso, cara? O que que tá aparecendo isso aqui, mano? Ô, oh, velho, até então eu digitava o maior aqui, aparecia a minha imagem, o um, um Blank. Ô, oh, cara, O tá, YouTube tá de brincadeira, mano. Que isso, cara? Que Gente isso? Mateus. Salve, galera. Passando para falar para vocês se inscreverem no nosso canal Casal de Verdade, que é o nosso canal de vlogs, viagens, receitas muito da hora. O link tá aqui na descrição, galera. Entrem lá, já tem vários vídeos. Tenho certeza que vocês vão gostar. Tamo junto.